Para quem tem um animal de estimação, não é exagero dizer que eles fazem parte da família. E com essa afeição toda criada entre os donos e os bichos, um grande questionamento tem tomado cada vez mais quando os tribunais. A guarda do animal em caso de separação do casal. É isso mesmo, a guarda dos cães e gatos começa a ser discutida judicialmente nos mesmos moldes dos filhos. O juiz tem entendido que o animal de estimação ele não pode ser considerado como um bem objeto de partilha. No início do mês, por exemplo, foi homologado um acordo pelo juiz Maurício Campos, da Quinta Vara Civil do Foro Regional de, Santa, de Santana de São Paulo. Ele determinou a posse compartilhada de um cachorro que se chamava Wood. O cão vai ficar cada mês na casa de um dos donos e ficou determinada até a marca da ração que tem que ser dada para o animal. Há um projeto tramitando na Câmara de Deputados, de autoria do deputado Roberto Tripli, que pretende definir as regras para a guarda de animais em caso de separação. Só que isso ainda não é lei. E como o tema não possui regulamentação, os julgados eles têm levado em consideração a sensibilidade dos juízes e dos desembargadores sobre o caso. Só para exemplificar mais um caso, numa decisão do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, o desembargador Marcelo Lima entendeu muitas vezes, entendeu abre aspas, muitas vezes o animal simboliza uma espécie de filho, tornando-se, sem nenhum exagero, quase como um ente querido em torno do qual o casal se une, não somente no que toca ao afeto, mas construindo sobre tal toda uma rotina e uma vida. Fecha aspas. Olha só que decisão interessante. Fato é que o tema realmente é bem controverso, e a recomendação é que o casal, em caso de divórcio, entre num consenso sobre a guarda e a visitação de sua ou até mesmo no momento da compra, estabeleça um pacto por escrito, já definindo com quem é, que o seu, quem é que vai ser o seu dono, no caso de uma separação litigiosa, por exemplo. Essa é a recomendação dessa semana. Até a próxima.